Estamos de volta, está aqui ao meu lado a Alcione, psicóloga. Bom dia, Alcione. Bom dia, Maíta. Só que nós vamos agora para o quadro Tirando as Suas Dúvidas e olha só a pergunta de hoje. Por que o suicídio acontece mais com os adolescentes? Tirando Suas Dúvidas. Oferecimento Visari Hospital de Olhos. Sua visão levada a sério. Instituto de Radiologia Presidente Prudente. E Oncocare, referência no tratamento humanizado do paciente com câncer. Olha só que pergunta, né? Por que o suicídio acontece mais com os adolescentes? Então, ao invés da Alcione responder só essa pergunta, eu convidei ela para que ela estivesse aqui, aproveitando que hoje é o último sábado de setembro, setembro amarelo, para a gente não só falar nessa questão, mas abordar um pouquinho mais esse tema. Essa pergunta, ela está correta? Realmente o suicídio acontece mais com os adolescentes, com os jovens? Maíta, o suicídio hoje, ele abrange todas as faixas etárias. Nós temos suicídios em crianças, em adolescentes, em jovens adultos, adultos, idosos. Tem ampliado demais o número de suicídios em idosos. O que é importante a gente entender? Entre os jovens, adolescentes de 14 a 28, 29 anos, né, o jovem adulto, o suicídio é a segunda causa de morte. Então, a segunda causa de morte. Está correta. Tá? Sim, segunda causa de morte. Agora, o que é muito importante a gente entender? Em todas as etapas da vida, nós temos vivências muito agradáveis e vivências muito desagradáveis. Isso é inerente à vida. Quando, dentro de um contexto familiar, a família não tem a habilidade em ajudar essa criança, desde tenra idade, a lidar com frustrações, a poder suportar a dor de ter sido, às vezes, rejeitado por um amiguinho, por uma amiguinha, de ter vivenciado uma situação de perda. Ou rejeitado por vários amiguinhos. Rejeitado por vários amiguinhos, como bullying. Então, quem precisa instrumentalizar os filhos nesta tarefa, que a gente chama de alfabetização afetiva, que depois eu vou falar um pouco mais sobre isso, né? Alfabetização afetiva são os pais, tá? Quando, por algum motivo, a família é ineficiente em relação a isso, esse jovem, essa criança vai para a adolescência com muita dificuldade em lidar com a dor interna que tudo isso ocasiona. Se ele vai para este período com essa dificuldade, soma-se aí neste período, Maíta, um grande número de apreensões que o adolescente normalmente enfrenta. Mudança do corpo, mudança da voz, medo, ele está precisando deixar aquela coisa mais infantilizada, onde ele é cuidado, para ele começar a olhar para frente e se cuidar. Você disse uma coisa, da dor interna, e para essa dor não tem remédio, né? Ah, e aí ela vai se acumulando. Para a dor interna, você precisa ter recursos para elaborá-la. Sim. Tá? Então, quando o jovem, ou pessoas em qualquer faixa etária, não tem esse recurso, muitas vezes eles começam com a ideação suicida, e é muito importante a gente entender que a ideação suicida, que pode levar ao ato suicida, o suicida ele não tem como intenção tirar a vida dele. Sabe qual é a intenção dele? Matar a dor. Então, a dor é tão grande, que muitas vezes ele vê como o único recurso tirar a vida para não sentir, mais aquela dor. Entende? Por isso a importância desse acolhimento, Maíta. Bom, e para que os pais entendam como é que isso acontece, ou seja, para que eles deem esse acolhimento, e se não tiver essa condição, porque às vezes os pais não sabem como lidar com algumas situações, procure um profissional para conversar com seus filhos, mas quais são os sinais que esses adolescentes começam a dar para que os pais fiquem atentos a isso? Em qualquer fase da vida, tá? Alteração drástica de humor. Você tem aquele jovem que neste período é mais irritadiço, tá, entra aí uma série de questões, inclusive as questões hormonais, que fica, né, mais trancado no quarto, que fica mais... Tudo isso está dentro do normal. Tá. Mas, vamos imaginar, habitualmente é uma criança, um jovem, né, mais bem-humorado, passou a ser mal-humorado com muita constância, mais positivista, passou a ser pessimista, não vê solução para nada, nada se encaixa, né? Passou a questionar qual o sentido da vida, qual o sentido dele dentro do contexto familiar. Começou a ter falas, por exemplo, quero dormir, não acordar mais, quero sumir, né? Não gosto do que eu vivo, da vida que eu tenho. Isso é muito habitual. Então, quando isso aparece, em qualquer fase, orelha em pé. Orelha em pé porque isso já é um pedido de socorro. E com o jovem,
um outro sinal extremamente importante. Observe se eles começam a usar roupas um pouco fechadas, porque muitas vezes, antes do ato suicida, o adolescente já começa com mutilações, porque é como se fosse um ensaio. É como se ele precisasse sentir a dor física, para ver se a dor física é um pouco menor do que a dor que ele sente por dentro. Nossa, isso é muito novo, até para eu ter ouvido, e acredito que quem esteja nos assistindo. Então, observe se tem marcas, observe se está usando roupas fechadas, e observe o humor, e acima de tudo, acolha o seu filho. Qual é a melhor forma que os pais podem lidar quando percebem que os filhos estão com problemas, ou com bullying, ou até com namorado ou namorada, ou alguma coisa assim que esteja incomodando, que esteja causando dor? Porque nem sempre os adolescentes escutam os pais, não é verdade? Como é que você consegue abordar isso de uma forma que vá dar um resultado? Maíta, ó, quando eu disse para você sobre a alfabetização afetiva, que inclusive é um projeto que eu lancei há uns 2 meses, os interessados, entrem no Face Alfabetização Afetiva e no Instagram Alfabetização Afetiva, que a gente está dando muitas dicas sobre tudo isso, tá? Sobre como se alfabetizar, tá? Você adulto lida com as suas dores? Você adulto consegue pôr nome a todos os sentimentos que você tem? Quase sempre não. Então, o adulto que já tem essa condição, com muita dificuldade ele vai conseguir acolher e identificar essas dificuldades nos seus filhos, nas mais variadas faixas etárias, tá? Certo. Então, assim, se proponha a se conhecer, se proponha a se alfabetizar afetivamente, para que você possa ter um olhar mais clínico, mais, vamos dizer assim, cirúrgico, tá? Em situações onde o seu filho possa estar sentindo dor, ok? Então, seria mais ou menos isso. Então, quando a gente fala em acolher, acolhimento é você abrir o espaço primeiro para o olhar, depois para você qualificar aquilo, o que você está sentindo. Então, se eu identifico, você está triste, deixa disso, eu desqualifiquei. Eu identifiquei a tristeza, mas eu desqualifiquei. Então, pai, você precisa identificar, qualificar, validar os sentimentos, tanto positivos como negativos, dos seus filhos. Nem deixa disso, nem isso é uma frescura, nada. E, último passo, ajudá-los a dar um encaminhamento a eles. Porque existem muitos encaminhamentos, muitos e muitos e muitos. Além do encaminhamento, que muitas vezes o indivíduo entende que é tirar a sua própria vida. Bom, mais uma vez, muito obrigada pela sua participação. Você fala com muita propriedade, adoro ouvir você. Obrigada a você, Maíta.